E aí galera do canal, tudo certo? Então pessoal, seguinte, hoje eu tô pegando o busão e vou pra Shimano Fest em São Paulo. Então, esse é um vídeo que não vai ter vinheta, só pra avisar pra vocês que a partir da manhã começam os vídeos desse Shimano Fest. E pelo que eu pesquisei, pessoal, a Shimano Fest vai estar bem maior que o Festival Bike Brasil que a gente teve. O pessoal me falou, ah, Everton, não tinha muita coisa, o Festival Bike Brasil fez pouco volume de vídeo e tal. Mas, pessoal, tava meio assim o evento, não tava muito grande. Mas a Shimano Fest, até eu fiz aqui um rascunho para falar para vocês as marcas de bike que eu vi que vai ter lá. E provavelmente vai ter lançamentos, enfim, bastante coisa. E só aqui passar para vocês, ó, as marcas que vão estar lá, marcas maiores, assim, marcas grandes. A Audax vai estar lá, a própria Shimano, como o nome já diz, BMC, Caloi, Cannondale, Fuji, Focus, Groove, GT, Anator. Para quem não sabe o que é Anator, pessoal, é essas bikezinhas aqui, ó, que é a linha infantil. E eles também estão fazendo ali atrás, se vocês repararem, vai ter as bicicletas adultos da Nator. Então a Nator, ela também está fazendo uma linha urbana bem legal de bikes, e eu vou mostrar essa linha para vocês lá. Aqui na loja tem, mas eu vou mostrar lá, que vai ter mais opções de cores, enfim. A Osh vai ter lançamentos lá, a Caloi também vai ter lançamentos lá. E a Soul, a galera que gosta da Soul, também a Soul vai estar lá na Shimano Fest. Então vai ter bastante coisa legal, o evento vai estar bem top. E a gente vai tentar trazer um volume maior de informações para vocês. Claro, vou fazer um vídeo geral do evento e nos próximos dias eu vou soltando vários itens. Então vai acabar a Shimano Fest, mas vai continuar os vídeos da Shimano Fest. É isso aí, valeu por assistir o nosso canal. Se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal para ficar por dentro das novidades aí da Shimano Fest. Valeu, falou, até mais!